bem, gente, eu hoje vou fazer uma doce invasão de domicílio, no bom sentido. Eu não estou em Nova York, quase em Nova York, mas eu me encontro aqui no salão de festa, aqui no Sion, uma amiga, que é a Renata Diniz, ela que é arquiteta, que faz e acontece também no mercado econômico, mas são outras palavras. O que me consta hoje é que sabe esse broto aqui, quem é aqui? Vamos sentar. O maior amor da minha vida. Eu, Júlia. Júlia, vai ter festa aí hoje? Parabéns. Vai. Tem um coro infantil ali também, né? É. Daqui a pouco a gente vai mostrar aqui. Mas vem cá, o que é aqui? Você hoje 40 aninhos, né? Geralmente as mulheres não gostam de falar de idade. Pra você não tem isso, não tem? Não tem problema com tem idade, frescura, não. Tem, não, 40 anos, eles falam que é o início da vida, né? Eu, pra mim, o início da vida é todo dia quando eu acordo, pego nas minhas pernas e falo, eu tô com saúde. Então vamos viver feliz, Alex, todos os dias, né, Paulinho? E aí você teve um tema, porque Nova York? Nova York, eu tenho uma história de Nova York desde a infância, mas Nova York é a cidade da diversidade, as pessoas podem ser o que elas são, né? Elas podem andar na rua com as roupas que elas querem, do jeito que elas são, com a alegria que elas têm, e ninguém se importa, ou seja... E ganhar dinheiro também. Ganha muito dinheiro, ó, gente, que é a minha área, que está no meu sangue, né? Desde que seu eu nasci, DNA. É, porque o meu pai trabalhou diretamente com o seu José Safra, né? Que a gente chama, que a gente é eternamente grato. E eu também fui para a área financeira, não atuei na arquitetura, né? Eu fui para a área financeira, morei fora na Suíça e ainda atuo com investimentos, né? Na área de private banking. Tá. No DNA mais, o que tem aí? Ah, no DNA. No berço, o que é? Os valores aí da vida? Ah, os valores da vida são, né, gente? Humildade. Uhum. Eu falo que quem tem humildade chega em qualquer lugar do mundo. Uhum. E sempre, né, onde tem, quem quer trabalhar, sempre ganha dinheiro. A vida é assim, é amor, carinho, os amigos. E hoje, nessa festa, eu falo que eu selecionei as pessoas realmente que são os meus amigos de coração para comemorar essa data, porque tinha muito tempo que eu não fazia um aniversário. E eu amo aniversário, porque eu acho que todo dia que você faz um ano de vida, dois anos de vida, a gente tem que agradecer e comemorar. O que não vão ter para embalar aí exatamente essas rodas? Um bom som, quem que é que vai? É o Léo Franklin, né, a banda, mas em especial eu gostaria de agradecer. Aqui é uma amiguinha minha que me ligou lá de Miami para recomendar, quem que é? A Ana Paula, não fizeram só a decoração, me apoiaram em tudo. Eu falo que desde o início me atenderam até meia-noite. E aí, no mais, o quê? Comes e bebes, muita alegria, confraternização. São os amigos de infância, os amigos que eu escolhi a Deus, as pessoas que eu amo de verdade, inclusive você, né, Paulinho? Muito obrigado aqui. Eu morei no Sion há muito tempo. E você aqui, preparada para o bolo? Olha ali, vou mostrar o bolo ali. Fala, eu achei maravilhoso, ele é muito bonito. Muito bonito? Muito. O que você declara para sua mãe ao vivo e a cores aqui agora? Eu queria falar que eu te amo muito e que você merece muito essa festa. Então, um beijo. Beth, o que você diria para a filha depois aqui? Mãe... três gerações, né? Ah, maravilhoso, gente. Você é tudo de bom. Você não. É coruja? Hein? Sou. A vida inteira foi? Né? Sempre. Ela falou aqui um pouquinho agora do... Agora vou falar, a gente fica mais coruja ainda quando a gente vira avó. Vira avó. Eu sou pai e avô, então eu sei aqui. O que você diria para essas duas novas gerações e que isso seja extensivo aqui para todas as gerações aí de mães corujas que lambe a cria até hoje aí? Ah, eu só quero que eles sejam muito felizes, desejo... Vou até entrar num outro lado aí, que eu quero que o Brasil melhore bastante para a gente ter para eles terem uma qualidade de vida boa, né? Porque a gente mora num país maravilhoso. Ah, eu amo demais essa turminha. Um beijão aí das três aí agora. Olha aí, fecha aí. Aí! Caraca, hein, Rê? Tem mais de 20? Tem muita coisa pra contar, tem coisas censuradas que a gente não pode contar. Ai, que emoção, Jesus! Você está fazendo simplesmente o contrário do que a gente ensaiou, entendeu? Porque a gente não ensaiou essa fala, sabe? A gente ensaiou assim, vamos dizer alguma coisa da Renata, uma coisa assim, bem espontânea, tipo assim, tipo quando a gente ia pra faculdade escutando Claudinho Buchecha, entendeu? Quando a gente foi pro Rio, pro Terra Encantada, o carro quebrou comigo e com ela no meio da estrada. Correr 40 é o começo de uma nova fase. Então, que você seja muito feliz
é um recomeço de ciclos e que o seu ciclo seja de muitas coisas boas e muitas alegrias. Essa é outra, gente. Essa é nossa. Da época. Esse é o trio. Bom, a Renata é uma pessoa que eu admiro muito, que chegou onde chegou por merecimento, por batalhar, e é uma guerreira. Renatinha é sua alegria. Eu acho que nesses 40 anos, o que ela mais assim, traz pra gente é isso, é alegria, e essa noite tá resumindo isso tudo que ela é, alegria pura. Parabéns, amiga! We'll be right back.